Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Se você ainda não me conhece, eu sou a Márcia. Se você está voltando, muito obrigada por voltar. Essa é uma leitura para o mês de setembro e os próximos 3 meses. Pode continuar, né, reverberando essa energia para quem tem o nó do norte em Libra, tá joia? Márcia, serve para quem tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus? Não, só o nó do norte, né? Porque o nó do norte é um posicionamento que fala muito sobre a nossa missão de vida, sobre o que nós viemos fazer aqui, né? Então, é um direcionamento para ver nesse momento presente, quer dizer, setembro e os próximos 3 meses, o que que tá reverberando aí na minha vida em relação ao que eu vim para fazer. Será que tá de acordo? Será que não tá? Esses últimos acontecimentos têm a ver, ou reviravoltas, né? Tem a ver com a minha missão de vida ou não, né? Será que eu tô no caminho certo? Não tô? Será que o universo está me redirecionando, né? Então, vamos ver aqui. Como que eu faço, Márcia, para saber qual é o meu nó do norte, né? Tem aqui no primeiro link, eu vou deixar. No primeiro não, no segundo, porque no primeiro link eu vou deixar um convite para vocês para o nosso retiro energético. Eu sou minha cura na Chapada dos Veadeiros, dos dias 21 a 24 de setembro. Então, caso você chegue nessa leitura antes dessa data, eu te convido para saber mais e vir ficar esse tempo com a gente, esses 4 dias de imersão em nós mesmos, de muita cura, conectados aos 5 elementos da natureza. Vai ser maravilhoso, o lugar é lindo. Clica aí no site para você ver. Vai ser demais, eu tô esperando vocês lá, tá joia? E no segundo link, aí sim você consegue encontrar um site que eu sugiro para fazer o mapa astral, mas tem vários outros, né? Aí você vai achar o nó do norte ou também às vezes sai como nó do verdadeiro. Esse é o seu posicionamento. Veja lá qual signo está nesse posicionamento e pesquise aí no Google, né? O que quer dizer, por exemplo, ter o nó do norte em Libra, né? O que que eu vim para fazer nessa vida? Tá ligado com o quê, né? Esse nó do norte em Libra, tá joia? E aí é a cabeça do leão, né? E o rabo do leão, que a gente diz a cauda do leão, rabo não, a cauda. É que em Portugal usam a palavra rabo mais do que o Brasil, né? Mas a cauda do leão, tá difícil, hein? Do dragão é o nó do sul, que é tudo aquilo que a gente veio para deixar para trás, tá? Então todo mundo que tem nó do norte em Libra tem o nó do sul em Áries. Procure aí o que quer dizer isso, tá joia? Pesquisem aí sobre astrologia. E vamos ver o que. Bom, eu tirei aqui o passado. Um passado recente. Opa. Bom, vamos lá. O que aconteceu aí no seu passado recente? Antes de começar, muito obrigada a todos que passam por aqui, comentam, compartilham. Gratidão a todos vocês que são inscritos, a todos vocês que estão lá no Jaiminha Flix. Uma novidade que eu quase esqueci de falar. A partir desse mês, todas as leituras de Nó do Norte vão ter uma leitura de aprofundamento que fica lá dentro do Jaiminha Flix, tá aqui na descrição do vídeo, que é o nosso streaming aí, que tem mais de 500 vídeos para ajudar no seu processo de despertar, com uma prescrição de florais de Bach. Então, caso você se encaixe, caso você veja que essa leitura foi para você, essa leitura não tem como estar espelhada, tá bom? É para você mesmo. Você quiser a prescrição dos florais de Bach para ajudar no seu processo, vai tá aqui no link, tá bom? Num passado recente, As de Paus, Rainha de Ouros e a Morte. E no fundo do maço, o Diabo, tá? Então eu vejo aqui que algumas pessoas, essa Rainha de Ouros pode ser você mesmo, aquela energia assim do autocuidado, do amor próprio, sabe? Assim, junto com o As de Paus, eu vejo que é como assim, veio uma vontade muito grande, né, de se cuidar mais, como se fosse uma intuição mesmo, assim, né, para algumas pessoas. Tem duas situações aqui, tá? Eu vou falar as duas. Então, pode ter muito uma coisa assim de autocuidado, de eu cuidar mais, assim, me conectar mais com essa energia yin, né, da rainha. Com esse As de Paus, fala muito da intuição, né? Então, alguma coisa assim mandando você. Eu preciso me cuidar mais, eu preciso, né? Enfim, me amar mais, cuidar mais de mim, me dar mais atenção, né? Trabalhar essa energia do amor próprio, tanto na parte material quanto espiritual aqui. E para algumas pessoas, isso exige uma grande, né? Exigiria de você uma grande transformação.
Tipo, encerrar um ciclo muito grande que você está vivendo agora para partir para um novo, completamente novo, né? Só que eu vejo aqui, você teve essa energia, mas no fundo do mastro a gente tem o quê? O diabo, o ego aqui, tá? Então, assim, é uma energia que veio muito forte, mas finalizou mais rápido ainda, tá? Finalizou mais rápido ainda. Para outras pessoas, essa rainha de ouros é uma pessoa. Né? Pode ser, aqui tem fortes signos de Capricórnio, Touro, Virgem e Escorpião. Né? Pode ser uma pessoa que reapareceu, ou mesmo assim, uma faísca, eu diria, uma fagulha na sua vida. E assim, ressurgiu na sua vida, mesmo que seja só nos pensamentos, no coração, aquilo que você achava que já estava morto, né? E é uma pessoa que, assim, com quem você encerrou um ciclo ou quer encerrar, ou uma pessoa que traz uma grande transformação, que a Carta da Morte fala de transformações, né? Fala de renascimento, tá? Um grande encerramento de ciclo. Então, assim, vem com muita vontade, digamos assim, algo que ainda você descobre que mexe muito com você, mas que rapidamente você coloca um fim nesse feeling, digamos assim, porque. Tem o ego aqui, tem muito medo, tem muito orgulho, tem uma energia muito pesada entre vocês. Então é aquela coisa assim, do jeito que vem, você já dá um jeito de encerrar isso, né? Finalizar isso assim, dentro de você, fora, enfim, seja como isso reapareceu na sua vida. Aqui nós temos a carta do mago. Do Cavaleiro de Paus e do Carro. Muita movimentação no mês de setembro, né? Nas próximas semanas, digamos assim. Fundo do maço aqui, Rei de Ouros, né? Então, tipo, a energia que você não tá vendo tem uma energia de materialização muito grande. Com a carta do Mago aqui, eu vejo você tendo uma coragem nesse mês de setembro. E aqui são dois arcanos maiores, né? Então é como se fosse assim, algo que você realmente precisa fazer. É algo muito intuído aqui. É uma manifestação, né, com essa carta do mago. Eu vejo você criando coragem para fazer algo que você precisa fazer. Né? Assim, tipo, aqui para muitos pode ser inclusive assim uma viagem, que tem aqui Cavaleiro de Paus com o carro, né? Então, pode ser de repente você tomando coragem para fazer uma mudança, tomando coragem para fazer uma viagem. Muito intuído aqui, porque são dois arcanos maiores. Então, é a espiritualidade agindo, te dando um pedalo, tipo, pá! Né? Vai fazer isso, vai materializar isso de alguma forma. Porque esse Rei de Ouros aqui, no fundo do maço, é uma energia que você tá muito seguro. Olha que carta do louco! Jesus! E Três de Copas, assim, tem uma vontade de se jogar numa situação, realmente. Né? Aqui, uma vontade de se jogar. De começar algo aqui. Pode ser com aquela pessoa ali, com aquela rainha de ouros. Pode ser ou não. Pode ser uma situação completamente nova aqui, tá? Mas eu vejo aqui assim um impulso. E muito do universo aqui. É você tomando de volta as rédeas da sua vida, você materializando algo na sua vida com essa carta aqui. Pode ser no trabalho, né? Pode ser em relação ao trabalho, pode ser em relação a um relacionamento, pode ser qualquer mudança que você queira, digamos assim, né? Mas é algo que realmente, de alguma forma, traz uma satisfação aqui com essa carta do mago, né? Você com todas as ferramentas aí para fazer a coisa acontecer, tá? E o que que tá, as energias que estão, digamos assim, te impedindo, né, nesse mês de setembro, que você tem que tomar mais cuidado, digamos assim. A carta da viagem, oito de paus. Seis de copas aqui com o sonho e vidas passadas, a carta da lua. Então, essa carta da lua com vidas passadas aqui tem uma conexão de almas muito importante na sua vida, né? E com essa, a carta da viagem fala muito de aproveitar o momento presente, né? E eu tô vendo assim, você com dificuldade, digamos assim, ou de se comunicar. Aqui lembra que eu falei que tinha uma energia de viagem? Aí saiu a carta da viagem aqui. Para algumas pessoas tem uma viagem envolvida, ou sua, ou dessa pessoa, tá? Isso é aquela energia que, tipo, tá oculta ali em você, que tá te trazendo algumas dificuldades, mas assim.
Vocês trazem coisas de vidas passadas aí para resolver, tá? Seis de copas com a carta da lua, ainda mais neste tarô que é vidas passadas, assim, tem uma energia que não te deixa tomar certas atitudes ou não te deixa fazer certas coisas, mas que não é dessa vida. São coisas muito enraizadas entre vocês aqui. E é como se você tivesse, assim, na cabeça um sonho, né? Uma ilusão de que as coisas dessa vez deveriam ser de tal jeito. E elas não estão, né? Talvez o jeito que você gostaria. E aí você não consegue, tipo assim, é como se arrastasse uma energia de outras vidas para essa, né? E você não consegue se livrar disso. Então, eu vejo que para muitos tem a ver com aquela rainha de ouros, porque é como se vira e mexe essa faísca, esse ás de paus, ele revive dentro de você. E ele te gera essa energia muito grande, assim, de transformação, de você ter que virar uma pessoa completamente diferente. E aquela carta do diabo, que é o ego que fica ali no fundo, que não deixa você fazer essa transformação. Mas aqui, assim, tem uma vontade de se comunicar muito grande, mas não fala nada, porque aqui a energia, tipo assim, que tá com dificuldade acontecer. O oito de paus fala de movimentação, fala de comunicação. E no fundo do. Olha aqui. Nossa, aqui tem alguma conexão importante aí. Que tá tipo, eu vou na leitura de aprofundamento, eu vou olhar o nó do sul, ou seja, né, como é que tá a questão do que você precisa deixar para trás, que você não tá conseguindo deixar e por quê, né? Então, o que que tá atrapalhando aqui, né? E aqui eu vejo que tem uma energia com alguém realmente aqui que não tem um dar e receber em equilíbrio entre vocês, tá? E essa energia, ela tá ali no tipo o que que tá atrapalhando, né? Ou o que que, tipo, não tá deixando você seguir o seu caminho de vida, né? É essa energia aqui que você não tá conseguindo, assim, lidar com ela. Então, ou vocês não estão conseguindo resolver o que tem que resolver, é aquela coisa, não finaliza, mas também a energia fica ali, sabe? Fazendo mal, pros dois lados aqui, tá? Mas, assim, seja o que for. Essa energia aqui que você não tá conseguindo lidar não é algo dessa vida, tá? E talvez aquela coisa que você tenta, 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 sabe aquela coisa, eu quero me livrar, mas não consigo. E então, assim, procure aí ajuda, né? No sentido de, sei lá, terapeutas que trabalham com registros akáshicos. Aqui, se for uma conexão de almas que vocês ainda têm coisas para viver, é algo que vai permanecer um tempo, né? Enquanto não encerrar esse ciclo. Mas é importante que você busque como finalizar esse ciclo também, né? Com essa situação aqui. Porque no momento presente tem uma energia de materialização muito boa. Aqui. Muito, muito boa mesmo. Para você, né? Mas essa tem uma energia aqui do passado. E do passado que você já conheceu nessa vida, mas que você reencontrou nessa vida, na verdade, né? Que tá aqui pesando. Vou tirar aqui um recado de Ganesha. Tá muito favorável aqui para mudanças, viagens. Assim, tem um boom de coragem para vocês, sabe? Nesse período. Cavaleiro de Paus com a carta do carro, que o mago, o Cavaleiro de Paus é a carta do carro. E o Rei de Ouros, né? No fundo do mastro. Então, assim, pode ter, tipo, para alguns aí, proposta de trabalho em outro lugar, outro país, sabe assim? Tá muito propício para isso, tá? Outro país, outra cidade, outro estado, né? Mas é com a carta do carro e essa carta da viagem aqui também. Só cuidado para, tipo assim, essa. Que tá muito favorável para isso? Tá. Isso é tipo assim. São mudanças, são coisas que vêm, você pode aceitar ou não, tá? Pode aceitar ou não. Se você, por exemplo, tiver preso numa relação, sei lá, tem uma pessoa que mora aí perto de você e tal, e de repente você tá preso nessa relação. Vem uma oportunidade dessa e você tem medo de ir para não deixar essa pessoa, é um problema, porque aqui é muito favorável para você, tá? Vamos lá. A cura. Muito bom. Vamos pegar aqui. Linda essa carta, né? Acho linda. Do pavão.
cura. A verdadeira essência da sua alma já está com a saúde perfeita. Ganesha está aqui representado, sentado em cima de um pavão. As plumas do pavão são utilizadas em muitos remédios curativos há milhares de anos e em numerosas tradições e culturas no mundo todo. Dizem que as plumas do pavão contêm uma energia medicinal espiritual benéfica para aqueles que desejam atrair equilíbrio energético e cura na sua vida. Os desafios da vida cotidiana podem te fazer perder a sua conexão com o seu verdadeiro interior. É fácil deixar se levar pelo cotidiano e um sentimento e deixar nascer um sentimento geral de falta. Mas lembre-se que você é criado a partir da perfeição da luz e do amor divino. Seu corpo físico não é mais do que uma concha que recobre a sua alma. A verdadeira cura não é possível sem que você aceite a responsabilidade do seu bem-estar na Terra, de forma autônoma. Lembra que eu falei que para algumas pessoas pode ser que você fique preso a uma situação do passado aqui? Porque é uma relação de almas, né? Veja o quanto você já está completo, saudável e inteiro. Ganesha te convida a crer que você é realmente capaz, de gerenciar, não importa que situação de saúde ou problema de relacionamento, sem acusar quem quer que seja, nem tomar a culpa, mas com integridade e elegância, tá? Tem aqui uma questão, né? Tá vendo? Cura, e aqui para muitos é cura dessa questão, deste relacionamento, né? É de repente assim, tomar as rédeas aqui da situação com essa carta do carro e do mago, tomar as rédeas e resolver fazer o que você realmente precisa aqui, né? De acordo com o que o seu coração tá mandando. Cuidado com o ego aqui, porque já no passado recente esse ego influenciou bastante. Tá? Então, cuidado aqui com o ego, que é seguir mais o coração. E lidar com as suas questões, seja de relacionamento, seja de saúde, o que for, com a verdade do seu coração aqui. Tá joia? Espero que tenha ajudado. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.